Oi, incríveis! Técnica para manifestar em 24 horas ou menos. Vamos falar sobre isso? Vamos lembrar que tempo não é linear. Quer dizer, está tudo acontecendo ao mesmo tempo. Se está tudo acontecendo ao mesmo tempo, o que você quer já aconteceu. Está acontecendo agora. O que você quer já está aqui, né? A gente já falou sobre isso antes, que lei da atração não é você atrair uma coisa para você, e sim você saber alinhar com o que você quer. Porque o que você quer já existe e... Como se tivesse várias ondas de rádio, por exemplo, né? Várias vibrações, várias possibilidades, possibilidades infinitas vibrando aqui. E aí você está sempre escolhendo onde você quer alinhar. Então, quando você quer manifestar alguma coisa, quer criar alguma coisa, o seu trabalho é alinhar com a realidade onde isso está acontecendo, com a vibração onde isso está acontecendo. É você vibrar igual à energia do que você quer, você se tornar o que você quer, certo? E é você também parar de impedir o que você quer, é parar de criar o que você não quer o tempo todo, parar de bloquear o que você quer. A gente está muito acostumado a fazer isso. Todos os dias a gente acorda e escolhe bloquear, e escolhe não aceitar o que a gente está pedindo, e escolhe acreditar nas nossas limitações, e escolhe acreditar sobre por que você não pode manifestar o que você quer ainda, por que você não está pronta ainda. Isso tudo é uma escolha que estamos acostumados a escolher todos os dias. Né? Então vamos lembrar também da ideia que você já é tudo, você é o universo, você faz parte de tudo, tudo existe em você. E o que a gente está fazendo aqui é treinando, relembrando que somos ilimitados e que nós que estamos escolhendo a nossa realidade o tempo todo. E que você pode controlar seus pensamentos e que as possibilidades são infinitas. E que essa confirmação de que, ah, tá vendo, não acontece, ah, tá vendo, não dá certo pra mim, ah, tá vendo, tô aqui esperando, mas pra mim não tá funcionando, ah, eu tô fazendo alguma coisa errada. Essas confirmações de que por que não funciona é uma criação nossa também. Vem desses pensamentos que estamos acostumados a pensar. Vem daí. Aí você cocria, você tá atraindo, você tá manifestando essa confirmação de que porque para você não funciona, tá vendo? É isso que eu tô vendo, é isso que eu tô vivendo, para mim não funciona, não tá funcionando para mim. Essa coisa que eu quero que é grande, tá demorando. Eu não sei se eu acredito, eu não sei se vai funcionar. Tô aqui esperando, não acontece. Já tentei um monte de técnica, não acontece. Então essas confirmações nós criamos também para confirmar que o que eu penso, o que eu sinto é o que eu atraio. Então, na verdade, a lei da atração tá funcionando mesmo quando parece que não tá, porque tá confirmando um sentimento. Tá confirmando uma dúvida, tá confirmando uma limitação que você está acostumado a acreditar. Então, lembrando que tudo que existe é energia, você é energia que não tem essa separação, você é um com tudo, fica muito mais fácil você imaginar como que é possível, já que tudo é energia e a energia está sempre em movimento e você também está sempre em movimento, você está sempre transformando, você é sempre outra pessoa a cada momento, você pode escolher a cada momento seus pensamentos, suas emoções. Você pode escolher o que você quer, o que você não quer pensar. Agora que a gente falou disso tudo e relembrou esses fatos importantes que estamos tão acostumados a esquecer, fica mais claro a importância de saber conectar com isso tudo. Que o simples ato de você fechar os olhos, respirar fundo, como que isso é importante? De você se desfazer dessa energia que tensa, de você abrir espaço para essa conexão. Simplesmente fechando os olhos, tirando um momento para fechar os olhos, respirar fundo e se reconectar com tudo. Que esse tudo é você, que o que tá fora também tá dentro, que você se conectando com seu universo dentro, você tá conectando com o universo fora. Então tira mais tempo para fazer isso. Fecha os olhos, respira fundo. E sente isso, sente como que você não tá separada de nada, não tem essa separação. Você já é o que você quer, o que você imagina já é possível, já está disponível. Respira isso. Lembra que não tem como você manifestar uma coisa sentindo outra. É impossível. Se você quer uma coisa, sente isso, acredita nisso, respira isso, seja isso, se torne isso. Pronto, agora levando isso tudo em consideração, vamos começar com os passos para a técnica de manifestação em 24 horas, tá? Passo 1. Imagina o que você quer, sente isso. Passo 2. Pega um pedaço de papel pequeno, pode ser um cartão em branco, pode ser qualquer pedaço de papel, rasga um pedaço de papel, um pedaço de papel pequeno. E você vai escrever assim: eu estou recebendo, e coloca o que é que você está querendo manifestar. Uma dica muito importante sobre isso é o seguinte: escolhe uma coisa que você consegue acreditar que você vai conseguir manifestar. Porque, como eu falei,
Você precisa sentir isso. Você não tem como criar, manifestar uma coisa enquanto está sentindo outra. Se você tem algum sentimento de que não é possível isso agora, ou que eu não acredito nisso agora, ou que isso é muito grande, escolhe uma coisa que você consegue acreditar. Isso é possível, eu quero isso. E começa com essa coisa. Eu estou recebendo a coisa que é possível, eu sei que é possível, e eu estou pronta para receber, tá? Cada vez que você se sentir mais confortável com uma coisa, você aumenta o nível, aumenta o nível. A sua energia vai estar mais elevada e você vai conseguir acreditar mais no que você acha no momento que parece muito grande para você. Então escolhe uma coisa que é possível, coloca um papel. Eu estou recebendo. Então vamos recapitular. Imagina que você quer. Essa coisa é possível, você está pronta para receber. Sente isso, escreve no papel. Eu estou recebendo. Descreve o que você quer. Agora você vai encontrar um jeito de relaxar. Ou você vai sentar numa posição confortável, ou você vai deitar na rede, ou você vai deitar na cama, ou você vai sentar num gramado bonito. Acha um jeito de se sentir bem e estar relaxada com a energia tranquila. Você não vai precisar investir muito tempo, faz o que der para fazer agora. Agora você tá com seu papel, já escreveu o que você quer, agora você achou uma posição super confortável, agora você vai fechar os olhos e respirar fundo, segurando o papel. Sente que o seu corpo está relaxado, confortável, conectado, respira isso. Quando você sentir essa energia relaxada, tranquila, pronta, se sentindo bem, respirando tranquilamente, abre os olhos, começa a ler o que você escreveu, começa a sentir o que você escreveu, começa a visualizar isso. Devagar, vai lendo devagar, relê devagar. Não precisa ser necessariamente em voz alta, simplesmente sente. Vai lendo, vai imaginando, vai criando aquilo, vai imaginando você recebendo aquilo, vai imaginando o que já aconteceu. E agora sente o que está acontecendo, que você já recebeu. Como que você está se sentindo agora que já aconteceu? Sente isso, sente essa felicidade, sente essa tranquilidade, essa paz, sente como a sua energia está vibrando na mesma energia do que você quer. Sente que bom que é isso, respira isso. Se for possível, você dorme um pouquinho agora. Ou só fica aí um tempo de olhos fechados curtindo essa energia. Ou simplesmente continua com seu dia mantendo essa vibração. Mas é uma coisa de tranquilidade, que você já aceitou que isso faz parte da sua energia. Não é nada de tipo, eu tenho que segurar essa energia porque senão vai dar tudo errado. E eu preciso fazer desse jeito certinho, senão vai dar tudo errado. Se você tiver esse pensamento de eu tenho que fazer desse jeito, senão vai dar errado, trabalha isso de novo, volta para aquela energia, porque a sua energia tem que estar uma energia de que não tem dúvida nenhuma que isso já é parte sua agora. Fica tranquila. Aí você vai continuar o seu dia. Guarda esse papel e mantenha ele perto de você de algum jeito, tá? Durante esse dia. E à noite, antes de dormir, você pega o papel de novo, faz esse processo de novo, relaxa, olha, lê, sente, faz aquelas técnicas de visualização que a gente falou no vídeo antes, ou faça isso antes de dormir, por exemplo. Simplesmente refaz o exercício antes de dormir, dorme, pronto. Já fez o processo, não precisa ficar repetindo todos os dias. Mas sempre que você sentir vontade, reconecta com essa energia, sabe que aquilo já é seu, lembra daquilo, ah, é, isso aqui faz parte de mim agora, que legal. Nada, não se coloca nessa situação de que cadê, não aconteceu ainda, não aconteceu ainda, porque quando você se coloca nessa situação de tô esperando os resultados, você tá em uma energia muito diferente do que a energia de uma pessoa que já sente, já é, já tem aquilo que ela quer, não é verdade? No momento que você sentir assim, caramba, não tá tendo resultado, onde está o resultado, tá demorando muito, é porque você já saiu, já tá fora daquela vibração, você não tá mais alinhada ao que você quer. Então faz esse trabalho de novo, reconecta de novo, que quando você tá conectada, você não tá sentindo falta de nada, tá tudo aí para você, você tem essa certeza que você já é, você já tem, é possível. E tá tudo bem, tá tudo dando certo o tempo todo. Uma coisa importante que eu esqueci de falar antes é o seguinte: quando você fez o processo na certa parte do dia, depois fez antes de dormir, importante é na hora que você acordar em energia de gratidão, agradecendo. Muito obrigada que já aconteceu, muito obrigada que já é meu, muito obrigada, estou pronta, aconteceu, obrigada. Acorda em energia de gratidão, agradecendo. Sentindo essa gratidão de que deu tudo certo e que já é seu e que você já tá pronta e que você já tá lá. Então, torne-se o que você quer, seja o que você quer, pra se alinhar a essa energia. Depois, volta aqui para compartilhar os resultados com a gente, porque sempre que você compartilha sucesso, você inspira mais gente e recebe mais sucesso também. Isso tudo é energia. Então, vamos continuar esse movimento. E falando nisso, para ancorar esse sentimento, e dar força, ainda mais força para tudo isso que a gente falou agora. Vamos colocar a nossa afirmação juntas nos comentários. A afirmação de hoje é: eu sou a fonte de possibilidades infinitas.
Eu sou a fonte de possibilidades infinitas. Escreve isso aqui. Vamos dar força para isso. Vamos ancorar tudo isso que a gente falou agora. Não esquece de curtir porque você curtiu, tá? Até a próxima. Tchau. Eu sou a fonte de possibilidades infinitas.